슛로 지금 이때 두고 왜 나온 거네. 이게 대피 뒤쪽 맞아. 어떻게 될 거 같냐? 아니야, 됐지. 전견 전견 아이씨 와 난 죽은 데가 난 죽은 데가 완 죽은 데가 서가도 여기 있다고 와 Tá todo mundo tá bom, é bom pra poder pegar meu radiação. Vou te ajudar, vou te ajudar. E eu vi mais de bom. Tem quanto de pegar por? E de la casa, o meu mal. E vou conferir uma dali para a dor de mim. Ça peut être écarté plein. Tu as été dit. Tu es écarté, tu es rentré. Tu es rentré dans le truc. Il a la peur. Pablo, a gente já vai dizer não, eu tô muito feliz. Tá bom, não tem mais nada. Não, a tu que te joli? Não, a beia. Passou de olho, já foi revelação, né? Foi dessa nova, dessa nova. Vai entrar no vídeo na porta. Acho que foi uma coisa. Foi, escondeu, olha.
I believe I can get it. Zimun ayı. İlla bak yapma. Bir tane yapıyor zil bir yok kakak. Biz o benim zil. Bir efendisi geldi mi? Bana bak. Ben zimun ayı. Hello, hello. You don't have a bang, you have a bang.